E aqui no lounge a gente tem uma galera que resolveu descansar durante o evento aqui na UFSM. Tem algumas meninas que recém saíram da cabine fotográfica. Oi meninas, tudo bem? Tudo bem. De onde vieram? Nós viemos de Toropi. Representando qual escola? Afonso Maurer. Vocês todas aqui? Sim, nós todas. De que ano vocês são? Eu sou do segundo. Eu do primeiro. Nós três do primeiro. E aí, o que estão achando do evento? Ai, tá muito bom. Já deu pra mais ou menos escolher o curso que quer fazer? Sim, eu tava meio em dúvida, mas depois que eu fui nos dois, que eu tava mais assim em dúvida, eu já tirei as conclusões que eu precisava pra saber meu curso. Qual? Direito. Por quê? Porque eu me encaixei mais, é mais o meu estilo. Eu vou gostar de fazer, eu vou gostar da minha profissão, vou gostar de trabalhar no que eu vou fazer. Vou mostrar um pouquinho a foto que vocês tiraram em massa pra câmera ali. Que bacana ficou essa foto aí. Que legal. Vale registrar, né, o evento. Vale, vale sim. Com certeza. Falar com a tua colega aqui. Oi, tudo bem? Como é que é teu nome? Thaís. Thaís, e aí, já sabe o curso que vai fazer? Ainda não. Mas não tem nem, assim, pra qual lado? Tem fisioterapia e estética. Estética, por quê? Que é mais meu tipo, assim, de lidar com as pessoas. Bacana. Oi, tudo bem? Oi, tudo bem? Letícia. Letícia, o que tá achando do Descubra? Ai, eu gostei muito. Acho que agora eu decidi minha profissão. Qual? Se eu quero. Acho que eu vou fazer produção editorial. É, por quê? Eu gosto bastante de fotografia e esse curso tem, né? Já conhecia a universidade aqui? Já tinha vindo ano passado. Já tá em casa, resolveu. Vocês todos já conheciam aqui? Sim. Ah, então todo mundo já É o segundo conhecia aí. ano que é a nossa escola, né? Segundo ano. Bom, vocês têm mais fotografia, deixa eu ver, essas aí são as mesmas? É, sim. Tudo bem? Como é que Tudo é bem, o nome? Eduarda. Eduarda. E aí, o que tá achando? Bom, gostei bastante do evento. Eu já tinha em mente meu curso, gostei mais. Tá bem legal. Qual o curso? Medicina veterinária. Medicina veterinária. Tem alguém da família que te ajudou nessa escolha ou não? Não, meu pai e minha mãe sempre me disseram, olha, faz o que tu quiser e tal. Vocês ficam aí, vão embora hoje ou ficam até sábado? Agora hoje mesmo. Quantas horas de viagem dá? Umas duas, por aí. Não é tão longe assim. Não, Toropi é aqui do lado. Tá certo. Tudo bem? Como é que é teu nome? Tudo bem, Larissa. Larissa. E aí, o que que tu tá achando desse evento aqui? Achei muito legal porque tu descobre novas coisas e vê o teu futuro, né? Porque tu vai cursar aqui, muito bom mesmo. E vocês, falando em descobriram esse local aqui hoje, né? O que que acharam desse espaço pra vocês? Achei legal porque tu se diverte e se diverte com as amigas, tira fotos. Obrigado, meninas. É isso aí. O espaço aqui é bem bacana. A gente também encontra várias pessoas descansando aqui nos puffs. Vou falar com esse pessoal aqui. Oi, meninas, tudo bem? Como é que vai? Como é que é teu nome? Eduarda. Eduardo, e o teu? Natália. Natália. E aí, meninas, estão cansadas do sol? Resolveram ir pra sombra um pouquinho. É, tipo, tá bem quente. Eu acho que é alguma coisa com o centro de eventos, porque a Jaida ano passado também, a Profitex, tudo é muito quente aqui, então. Fizeram de onde? Eu sou de Santa Maria e eu estudo aqui mesmo no Politécnico. E tu? Eu sou de Alegrete e estudo no Raimundo Carvalho, da Urcamp. Sim. Vocês já têm mais ou menos uma ideia do curso que querem fazer? Eu gosto da publicidade e propaganda e desde a Profitex do ano passado eu tenho essa ideia, que foi na Profitex do ano passado que eu gostei, comecei a gostar mesmo. E esse ano agora, tipo, só parece que cada vez eu me identifico mais e tal. Bacana. E tu? Eu tô em dúvida, mas a feira em si ajuda muito a esclarecer quem está em dúvida, porque não é uma página da internet que diz as mesmas palavras repetidamente. São pessoas que estão vivendo aquilo dali e podem falar com as suas próprias palavras como é a vivência do curso. Isso é muito esclarecedor. E eu fico entre direito, quem sabe medicina e desenho industrial. Áreas bem diferentes uma da outra aí, né? É bem diferente. É difícil tu escolher algo que seja prazeroso, mas que tu também goste da parte que não é tão agradável. E é isso que eu fico com o pé atrás em todas as áreas e qual que eu vou conseguir alcançar uma realização, que é o que eu mais procuro. Bacana. A gente observa, as meninas estão aí dando uma olhada nos modelos de prova de redação aqui, né? Dá pra já ter uma noção pra prova do vestibular. Vamos fazer esse ano? Sim, vou fazer o PS2 esse ano, então já tá lendo aqui, dá pra eu ter uma baita noção pelas provas. Eu vou fazer vestibular, PS, Enem e qualquer lugar.
Boa sorte para vocês. Obrigada. Muito obrigada.